No dia 19 de outubro, estive em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, a convite do Direita Mato Grosso do Sul e Instituto Iniciativa, para mais uma audiência pública do Escola Sem Partido. Estava ao lado de Miguel Najib e professor doutor Braulio Matos para esta audiência em que debateríamos este importante projeto que visa coibir a doutrinação ideológica nas escolas. Contudo, fomos impedidos de falar, censurados, e o que nós vivemos naquele dia foi um verdadeiro show de horrores, selvageria e um verdadeiro zoológico em que militantes de esquerda impediram o nosso direito de falar sobre o projeto, gritando histericamente durante horas. A favor desse projeto, ele não quer cercear o direito de ninguém, ele não quer um projeto de censura, ele não quer um projeto de censura, ele quer a neutralidade política, que é um princípio constitucional e que quer restabelecer um jogo democrático que foi tão desequilibrado durante tantos anos aí por tanta doutrinação, sobretudo doutrinação de esquerda. Mas aparelharam 3 anos de PT, foi assim, profundamente devastador. Mandou gritar, aí todo mundo grita.